Fundada em 1997 por voluntários em Miami, com a missão de divulgar cultura brasileira no sul da Flórida. Agradeço à BL Press o generoso convite para me dirigir a vocês nesta noite de celebração. Parabenizo a BL Press e os organizadores Edivaldo Fontes e Cristiane Rebelo pela iniciativa de criar o Prêmio VLM de Excelência Profissional Homens de Grande Valor, um reconhecimento importante de profissionais brasileiros em atividade nos Estados Unidos. Parabenizo os profissionais de diversas áreas que recebem o prêmio esta noite em reconhecimento às suas realizações. Na trajetória dos brasileiros que vivem fora do Brasil, uma iniciativa como o prêmio VLM Press é da maior importância em vários planos. No plano pessoal, é uma validação do esforço extraordinário que todo imigrante faz para se adaptar e ter sucesso num novo país e numa nova cultura. No plano comunitário, essa premiação expõe os indivíduos que se destacaram nos seus respectivos campos e por isso se tornam exemplos, inspiração e orgulho para a nossa comunidade como um todo, contribuindo para a formação de uma rede interativa de pessoas e uma comunidade forte. Desejo a todos uma bela noite de celebração e que essa premiação prossiga por muitos anos. He has over 25 years of experience as an announcer, journalist, sports commentator, presenter, reporter, narrator, editor-in-chief, radio and television coordinator, and international experience. He is currently the artistic director of Nossa Rádio USA and presenter of the sports program Nosso Esporte, in addition to his daily participation as a commentator and news reporter for the program Bom Dia Nossa Rádio and official announcer of Brazilian football sports, broadcasts for the Brazilian community on America and the New England Revolution. Ladies and gentlemen, it is with immense pleasure and honor that we invite to the stage our special guest and presenter of the 2021 Man of Great Valor Professional Excellence Award, Luiz Fernando Lombardi Jr. Olá, boa noite a todos, sejam bem-vindos nesta noite
premiados, convidados, amigos. É um prazer estar aqui com vocês para apresentar um evento onde uma enorme expectativa foi criada. Eu diria que desde o ano passado, onde infelizmente algumas coisas aconteceram que fugiram da realidade e da normalidade da vida de cada um presente aqui, mas a insistência, o valor atribuído ao tema, a perseverança e a pujança desse prêmio, dessa noite, fizeram com que não só o Edvaldo e todos os envolvidos pudessem acreditar que hoje nós todos estaríamos aqui para um evento nobre, onde o grande destaque é você, homem de grande valor, e claro, as pessoas agregadas e que têm, penso eu, o mesmo valor, né? Tão quanto aqueles que serão homenageados nessa noite. É com muito prazer que eu hoje estou aqui empunhando esse microfone para poder trazer nesta noite pessoas que se destacam na comunidade, pessoas que têm o reconhecimento de autoridades locais. Nós somos brasileiros, somos pessoas de grande valor, e é por isso que todos nós estamos aqui. É o meu motivo de muito orgulho e de felicidade. Obrigado, Edvaldo, e a todos da VLM por me convidarem, e compartilhar com vocês, sem dúvida alguma, vai ser uma experiência ímpar e que eu vou carregar durante todo o meu período aqui na América. Já são 7 anos e creio que esse vai ser um dos momentos mais importantes que eu vou carregar até a minha permanência aqui nos Estados Unidos. Muito boa noite, eu gostaria que vocês pudessem aplaudir todos dessa noite, uma salva de palmas aos homens de grande valor. Nós temos hoje uma premiação farta, né, com muitos convidados que passarão por aqui nesse microfone e que vão poder trazer um pouquinho, né, de uma forma sucinta e resumida, tudo aquilo que pensam em relação a esse apanhado, né, de coisas que vem acontecendo e que se resume nessa noite de premiação. Os homens de grande valor. Mas antes, eu gostaria de trazer um relato pessoal, porque quando um dia estive com o Edvaldo em Massachusetts apresentando um outro evento, onde ele estava lançando um dos livros que ele acabou imprimindo, da pessoa que organizava esse evento à época, estávamos informalmente batendo um papo sobre a importância de muitos homens que dedicam o seu tempo para a comunidade brasileira nos Estados Unidos. E esse evento, curiosamente, era um evento de mulheres que estavam sendo premiadas naquela noite. E o Edvaldo, com a sua astúcia, a sua perspicácia, ele comentou comigo de uma maneira bem rápida, né, e en passant, sobre o que ele pretendia fazer, que é o que nós estamos vivenciando aqui hoje. E naquele momento eu absolutamente absorvi aquela ideia como algo importante, até porque nós estávamos num evento em que mulheres de destaque estavam sendo homenageadas e falávamos sobre a possibilidade de um dia ter uma noite assim, tão esplendorosa, pelo que tudo indica, para homens de grande valor. E o tempo foi passando, o Edvaldo foi, claro, né, maturando essa ideia e se inspirando em todos vocês que estão aqui nessa noite. Quando chegou a pandemia, e com tudo praticamente já pronto para a realização do evento, infelizmente aquela pitadinha de frustração, né, gente? Porque não devemos rememorar, mas enfim, sobretudo pelo que aconteceu. E eu não imaginava que essa ideia pudesse ser mantida a ponto de ser alicerçada pelos mesmos moldes, até porque nós não sabíamos, né, onde é que essa situação terminaria ou pudesse continuar. Então hoje estar aqui, sem dúvida alguma, tem um fator especial, né? Emocionalmente falando, eu diria que é até maior do que se fosse naquela ocasião. Então, eu creio que tudo coopera para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que respeitam os seus princípios, das pessoas que pensam no próximo com muito respeito e com muito carinho. Eu estava conversando com o esposo da Cris, um pouquinho antes do evento começar,
que falava sobre o trabalho praticamente full time de todos, né, envolvidos no prêmio nesta noite. Aqui eu vejo amigos que já encontrei um dia, em outras ocasiões, alguns que estou tendo o prazer de conhecer hoje, mas saibam que este evento e esta noite começou em uma ideia que foi trabalhada, até mesmo de repente aprimorada em outro estado que não fosse esse, num pensamento de valorizar as pessoas que hoje vão passar por esse prêmio. E eu diria que além da homenagem, e absolutamente convincente, porque vocês são merecedores, tudo isso que transformou essa noite do homem de grande valor tem esse tom emocional que eu acho que deve ser levado por vocês. Eu estou trazendo um relato pessoal porque eu vivenciei isso de perto, e depois, quando arrefeceu, pensei comigo, uma pena, né, que a pandemia acabou frustrando uma grande ideia. Mas não, todos estão aqui, são e salvos, todos estão bem, todos passaram depois de uma ideia construída por um momento de extrema dificuldade, e hoje a celebração não é só para o homem de grande valor, e sim para o valor da vida, para um prêmio que começou, que por um momento foi interrompido, mas que hoje tem uma continuidade, e a continuidade está sendo selada agora. E por esse motivo, depois de ter contado um pouquinho, né, dos bastidores dessa história, desse prêmio, talvez não por onde ela começou, mas enfim, por um momento onde ela foi lapidada e trabalhada, eu gostaria de chamar o nosso querido Edivaldo para que ele venha até aqui e que vocês aplaudam esse homem de grande valor por conta do seu entusiasmo e da sua perseverança. Essa noite está acontecendo. Vem para cá, Edivaldo! Olha, eu até peço desculpas, eu não sei se era para ter contado um pouquinho desse bastidor, mas eu acho que seria relevante, até para que as pessoas pudessem saber, né, o quão intenso foi o projeto Homens de Grande Valor. E você é absolutamente o grande responsável. Boa noite, querido. Boa noite. Esse é um momento muito especial para nós, porque é um momento memorável para a comunidade brasileira. Depois que Lombardi falou acerca da nossa conversa em Massachusetts e do propósito que nós tínhamos de fazer um evento que pudesse trazer à tona a qualidade do brasileiro como imigrante nesse país. Eu vou falar em inglês, mas eu só queria dar esse pequeno feedback para vocês. Nós temos muitos convidados que poderão nos entender e eles precisam participar um pouco da nossa festa. Ladies and gentlemen, it's with much pleasure that tonight we bring this 14 people together to celebrate their values, their ethics, their morals, and the progress they have put together with much effort, with much work and resilience. To leave your country behind, you don't just leave your citizenship behind. You don't leave a country. You leave your family. You leave your friends. You leave sometimes your lovers. Sometimes you leave people that you will never ever see back again. But situations like that are like vitamins, are like things that make us stronger. They are like something injected in our veins that make us work harder, make us think better and look for a better life. America is a very welcoming country. We love this country because it has given us great opportunities. And these men, with their stories, with their work, with their dedication, with their principles, and the willing to do the right thing, to prosper through the right work without leaving any opportunity, giving any chance to anything that could compromise their mission to make a better life in this country. And because of that, those 14 men and many others that are not tonight being celebrated, but they are there. They are there validating the efforts they had to make, the price they had to pay
to come to this country and not make only America better, but give something to America in gratitude for the things that America has given us in terms of opportunities. In this country, we feel like we are in a place where we can grow, we can build something, we can be something, we can be somebody. And tonight, we are celebrating this spirit, this entrepreneurship spirit, this spirit that makes us better professional, that makes us seek better opportunities. In this country, you have this chance. So I am very thankful for everyone who came tonight to celebrate with us. I'm thankful for the Sheriff, Gregory, Tony, and all his team of great men and women that are working hard to keep this society in a great shape. I'm thankful for the media, the press, families and friends, and especially Cristiane Rebello and my wife, who worked so hard to make this happen. Thank you for coming. This party is for you. This party is our giving back to America, showing that there are people here, Sheriff, there are people in this nation, immigrants, that came with noble purposes and are growing with very ethical, moral, and honored way to prosper in this country. And we are here to make our society better. That's our contribution. That's our payback to this country. God bless you. God bless America. Muito bem, a noite está começando, a nossa reverência às autoridades, ao xerife, a todos que trabalham pela segurança, e que nós tenhamos aqui uma noite espetacular a partir de agora. Eu gostaria de dizer a vocês que esse dia 11 de junho de 2021, ele traz o Award Homens de Grande Valor. Homens de Grande Valor é uma inovadora premiação que visa reconhecer o valor moral e ético dos brasileiros que se destacam pelo exemplo de uma vida de conquistas. É um tributo à honestidade, resiliência e espírito desbravador dos brasileiros aqui nos Estados Unidos. É também um marco histórico valioso, pois ele eterniza através do livro Homens de Grande Valor, que está aqui na minha mão esquerda, experiências, curiosidades e os sucessos conquistados pelos brasileiros na América. Esses todos estarão aqui nesse livro, são vocês. Portanto, mais uma vez, vamos valorizar essa noite. Uma salva de palmas. Está começando Homens de Grande Valor. Meus amigos, os premiados, eles serão chamados em ordem alfabética, obedecendo a sequência do filme.
Since taking command of the Broward Sheriff's Office in January 2019, his dynamic leadership has transformed BSO into one of Florida's most accountable, progressive, and respected public safety agencies. As Broward County's 17th sheriff and the first African-American to serve in this capacity, he brings a wealth of experience, unique skill set, and passion for public safety to BSO. Guided by its North Star, believe that service equals reward. He has led efforts to revamp BSO and restore trust in the agency by implementing a host of initiatives focused on bolstering training, building stronger community relationships, providing our youth with expanded opportunities for success, and ensuring BSO employees are held to the highest standards of professionalism and accountability. As sheriff, he has used his experience as a launching pad to implement forward-thinking policies to better connect with the many diverse communities BSO serves. He graduated from FSU with a degree in criminology and later received a master's degree in criminal justice from Nova Southeastern University. Doing what's right, not what is convenient, is his driving force. It is with much pleasure and honor that we introduce you the Honorable Sheriff Gregory Tony. Please stand. Seated. First of all, I'd like to say thank you to Mr. Fuentes and his wife for the invitation, as well as Pastor Perez for allowing me to come here and speak amongst you all. In a moment, there's going to be a multitude of people who are going to be recognized for their outstanding contributions to this community and into this country. It was all already stated about the importance between the opportunities that exist here in this country and the contributions that the Brazilian people have made to help build this country. We're an organization at the Sheriff's Office where we have roughly 5,700 employees responsible for safeguarding over 1,300 square miles. There's almost 2 million people here in Broward County, and many of them are Brazilian. Many of them are part of our organization. And so I'm standing here and I'm thinking about the importance behind the concept and the title within this honor today. Some of you are going to be recognized as in a recipient for valor. And we start looking at that definitive word valor, it really comes back down to courage. It comes down to, do you have the necessary strength and audacity to challenge yourself and do more? We, those who wear uniforms frequently, we're constantly being challenged to present some form of valor and courage, whether it be running into a burning building like our fire chief has done for almost 38 years now to help save someone, or whether it be chasing down a suspect and bringing him into custody like my undersheriff Nicole Anderson has done for 25 plus years. But there's a different type of courage. And so many of you today of the 14 who are gonna be recognized has exhibited that level of courage that I'm about to talk about. The ability to believe in yourself, the ability to not recognize all the adversities and complications that you may face in your life. We're all human and we all face our moments of fear, but the courageous ones, the men and women who exhibit valor, are the ones who ultimately end up being successful, not just here in this country, but here in this planet. And I've learned this through my own trials and tribulations. It's taken me a lot of courage to land here as the first African-American sheriff in 106 years. And like many of you, I decided to pick up and leave. Leave my home, leave my family. I left Philadelphia, Pennsylvania, where I was born and raised, with less than $500 in my pocket when I had just turned 18. And the reason behind that was because, like many of you, I aspired to do more, to take advantage of the opportunities that exist here in this country.
to maximize whatever my God-given talents were, to push myself and to challenge myself and to breach all the different stereotypes that said it was impossible. That's courage. That's a level of courage that we need more in demand today out of everyone. We're just coming off one of our most stressful years that we've had as society in hundreds and hundreds of years facing COVID-19. And it required everyone to exhibit some form of courage to continue to push forward, to go to work, to take care of their families, to take on all these different challenges and not allowing this pandemic to slow down our dreams and our efforts. For those who are about to receive this award, you could have easily found yourself backing away from all the things and challenges that you faced because of COVID-19. But instead, you persevered. Instead, you pushed forward. Instead, you took on those challenges and you persevered. You're here today. And so when I see this and I have an opportunity to be invited and come participate and recognize someone else's great work, I sincerely mean this, it's humbling. It's a great honor for me to be here, and it's also a reminder that I have more to do because so many people are working so hard to take advantage of the opportunities that's been given to them simply just being here in the United States. And I'm sure all my colleagues would echo the same sentiments. So to all of you being recognized today, I say bravo, outstanding, but what's the next challenge? Keep pushing harder, do more. And for so many of the young folks I see in the room, take note. Look at the people who are going to be recognized today because they are putting forth a path that you can follow. They're setting a new goal and standard that if you didn't have anyone to look up to, if you didn't have a role model, then there's 14 about to come across this stage. And so once again, I say thank you all for allowing me, my command staff, to participate here and be a guest and honor you all. So thank you. Lindas palavras, valor à equipe. Thank you so much. Gregory Tony, xerife do condado de Broward, falando sobre o valor e a importância do seu trabalho, a dedicação, né, que ele tem para assegurar famílias, valorizando sua equipe. Sem dúvida, é um homenageado especial. E então a gente trouxe já antecipadamente, e eu gostaria de agradecer muito pelas palavras do xerife, que hoje, sem dúvida alguma, foi algo especial nessa noite. E agora nós vamos começar com os homenageados, as escritoras. Portanto, para a gente começar a celebrar essa noite com essas pessoas queridas, eu quero anunciar a presença, agora sim, Penha Tavares, venha para cá, autora do livro de poesia Amor Ingênuo. Por favor, uma salva de palmas para Penha, por favor. Boa noite, gente. É um prazer estar aqui com vocês. Abrindo Homens de Grande Valor, o primeiro premiado da noite. Vamos aplaudir Abel Fionotti, consultor financeiro, o primeiro homenageado, um homem de grande valor e que agora sim vai receber o seu prêmio. Mais uma vez uma salva de palmas para Abel, gente, ele merece. Já conversamos um pouco antecipadamente no início do evento. Abel, você merece, você tem o seu grande valor e a Penha vai te homenagear nesse momento. Abel Fionotti, Loureiro. Abel Fionotti nasceu no Espírito Santo e se especializou na área de finanças. Professor, consultor financeiro e escritor. Ele veio para os Estados Unidos com a família em 2016 para fazer um mestrado. Terminado o curso, por seu desempenho, foi condecorado com o Team Leadership Award. Se estabeleceu com a família na Flórida em 2017, onde tem atuado brilhantemente como consultor financeiro, palestrante, educador e muito mais.
Em 2020, Abel lançou o seu aclamado livro Money. É um sucesso com planejamento financeiro para imigrantes. O livro é um sucesso de público e crítica. Competência, qualificação e ética são algumas características de Abel Fiorotti Loureiro, um homem de grande valor. Mais uma vez, aplaudindo ao Abel, que desde 2016, com as suas consultorias, realiza um grande trabalho para famílias brasileiras aqui no sul da Flórida. Está aí um homem de grande valor, recebendo o seu prêmio, a sua homenagem. Fique à vontade. Obrigado, Lombardi. Obrigado a todos. Boa noite. Primeiro, a falar sempre a responsabilidade, né? Eles falam em português, em inglês, enfim. Thank you, sir, for your service, for protecting us and our community. Thank you so much. I will speak in Portuguese because all my people, they are Brazilian. So, eu vou falar em português, nós estamos em casa, brasileiros. Então, eu quero agradecer. A palavra aqui é de agradecimento. Eu acho que esse tipo de evento é o primeiro. Parabenizar a BLM Press, o Edivaldo, toda a sua equipe. Eu acho que esse tipo de evento, ele tem um efeito muito simbólico de fortalecer a nossa comunidade cada vez mais, né? A comunidade brasileira, a comunidade ainda é, comparada com outras, não tão grande, mas que tem um potencial enorme. E eu acho que a gente tem que cada vez mais se unir, e se a gente se unir, a gente tem condição de conquistar muita coisa e fazer acontecer, porque o brasileiro é empreendedor, é criativo, é trabalhador, e tem condição de conquistar muitas coisas aqui nesse país abençoado. Só agradecer primeiramente a Deus, o grande arquiteto do universo, e a todos vocês. Muito obrigado, Deus abençoe, vamos em frente. Ok, muito obrigado, Abel. Destacando, inclusive, né, essa sua permanência aqui, assim como o xerife falou quando ele veio da Filadélfia, com um valor de $500, mas que ele tinha esse sonho, né, e sempre valorizando a questão de comunidade, é mais ou menos o que vem de encontro com o que disse o Abel. Deixa eu chamar o próximo premiado para que já venha para cá. Eu gostaria de receber aqui um comunicador nato, uma pessoa que através da sua comunicação já trouxe grandes valores para a comunidade. Enquanto ele se dirige, Antônio Martins, vem para cá, querido. Eu quero chamar também a escritora Tatiana Gonçalves, autora do livro Nunca Estive Só, para que ela já suba no palco para que a gente possa homenagear esse homem de grande valor. No telão você acompanha o publicitário Antônio Martins, o nosso segundo homenageado, um homem de grande valor. Boa noite, Antônio Martins. É um publicitário carioca que chegou aos Estados Unidos em 1989. Antônio Martins, formado pela Universidade Gama Filho em Educação Física e pós-graduado em Administração e Marketing Desportivo. Ele fundou em 1999 o portal brasileiro de Lifestyle, Notícias e Negócios, o Acontece.com, e também o grupo Acontece de Comunicação, que é reconhecido por sua qualidade, interatividade comunitária e profissionalismo. Sob seu comando, a ACM Productions se transformou num exemplo das agências que servem o mercado multicultural dos Estados Unidos e é a mais premiada dentre as brasileiras pelo Brazilian Press Award. Atualmente, ele é o presidente da ABI International, Associação Brasileira de Empresa Internacional. Perseverança, fidelidade, ética e criatividade são algumas das qualidades de Antônio Martins, um homem de grande valor. Salve de palmas para o Antônio Martins, que, como propriamente disse a Tatiana Gonçalves, ele, com sua visão publicitária, sua excelente comunicação. Antônio, fique à vontade, a palavra é sua. Parabéns, você tem o seu grande valor. Good evening, everyone. Eu sempre falo muito, eu preferi trazer meu speech escrito para poder economizar algumas palavras. Bom,
Good evening, everyone. First, I would like to thank the board of directors of the VLM Press for taking the time to look into my life journey. Not sure exactly what they found out about my life that's making me worthy of this award, but I'm glad they did. Thank you. I'm very thankful and hope my story somehow can become an inspiration to others. Now I hope you all understand, but I would like to continue this speech in Portuguese. Boa noite. Eu vim de uma família humilde, onde a educação era um artigo de luxo. Eu me formei, graduei, mudei de país, construí uma nova família e devo tudo isso primeiramente a Deus, que me dá forças para encarar os obstáculos do percurso como uma preparação necessária para a próxima fase. Muito obrigado por esse reconhecimento, que quero dedicar à minha mulher, que está aqui hoje comigo, à minha família do Brasil e principalmente à minha mãe, que nunca mediu esforços para que eu tivesse a possibilidade de estar aqui hoje com vocês. Homens de grande valor, é um privilégio estar aqui entre esses homens. Obrigado. Muito bem. Bastante emocionado, o Antônio agradece, vai receber os cumprimentos do xerife Gregor Tony e nós vamos dar sequência à premiação, porque a noite ela só está começando. Vou trazer aqui a presença da Caterine Portilha, que vai estar com a gente nesse momento para poder entregar o prêmio ao próximo homenageado. Terceiro, você acompanha na tela, vamos ver quem é. Vamos receber Clelson Oliveira, pastor evangélico. Salva de palmas ao pastor Clelson, mais um homem de grande valor. Homem com valor, princípios cristãos, um homem de Deus. Clelson Oliveira é um mineiro criado no Rio de Janeiro, que veio para os Estados Unidos ainda muito jovem. O serviço na igreja sempre foi a sua prioridade, pois desde a infância se sentia vocacionado para tal. Em 1995, foi consagrado a pastor. Com o passar do tempo, sentiu o desejo de começar uma obra num local diferente, onde pudesse evangelizar pessoas, acolher famílias e fundar um trabalho pioneiro. O local escolhido para o projeto foi a Flórida, para onde ele veio em 2005, e atualmente Cleuson é o pastor da Abba International Church, uma das igrejas brasileiras da Flórida, com uma sede própria e total estrutura para atender seus membros e também a comunidade brasileira. Empatia e acolhimento são as duas qualidades de Cleuson Oliveira, um homem de grande valor. Parabéns, pastor Clelson, receba o seu prêmio. Saiba que você é um homem de grande valor. Em primeiro lugar, eu quero dar glória a Deus por esse momento, por essa valiosa homenagem. Em segundo lugar, eu quero agradecer a minha esposa, que está aqui. Esse ano nós faremos 29 anos de casados. E ela é dona de quase toda esta homenagem. Quero agradecer a meu sogro e minha sogra que eles estão. O pastor André e a Dax são amigos do coração. E o pastor José Carlos e Salvina, que foram meus padrinhos de casamento. Eu quero agradecer a todos vocês esta honrosa homenagem, que eu com certeza vou guardar no meu coração, também na minha casa. Deus abençoe a todos. Parabéns, pastor Clelson, Deus abençoe sua vida grandemente, cada vez mais. Agora nós vamos chamar assim a Josélia Zapparoni, autora do livro A Essência da Vida, para que ela já suba aqui no palco para homenagear o nosso próximo premiado nesta noite. Nós vamos
acompanhar o vídeo nesse momento do próximo homenageado, o quarto homem de grande valor, trazendo mais uma homenagem. O carioca Elias da Hora, disposto a desbravar um novo mundo, desembarcou nos Estados Unidos em fevereiro de 1996. Depois de quase 20 anos morando na ensolarada Miami, Elias se mudou para a Carolina do Sul, onde fundou sua empresa Connection Service. Em 2019, escreveu seu primeiro livro, Deus é Quem Me Faz Grande, que foi publicado pela VLM Press Editora. Em seu livro, Elias nos conta detalhes de como foi sua vida desde a infância até aqui. Atualmente, ele mora na Carolina do Sul, com esposa, com quem tem duas filhas, um filho, três netas e um neto. E atendendo a pedidos, ele já está escrevendo seu segundo livro. Fé, resiliência e honra são algumas das qualidades de Elias da Hora, um homem de grande valor. Parabéns, Elias da Hora, venha para cá, direto da Carolina, um homem de muito valor, que inclusive está com a sua família hoje aqui, uma família linda. Vamos aplaudir a esse grande empresário, Elias da Hora, mais um homenageado, um homem de grande valor da Carolina, para esta noite no sul da Flórida. Parabéns, viu, Elias? Que você continue conquistando e incentivando pessoas que lhe admiram. Parabéns, Elias da Hora. Fique à vontade para o seu agradecimento. Boa noite a todos. Em primeiro lugar, quero agradecer a Deus por poder chegar até aqui e o que Ele faz na minha vida. E agradecer, fico muito grato os organizadores que me convidou para este evento. Me sinto muito honrado. Quero agradecer a minha esposa, que não pôde estar aqui, mas ali estão os três filhos, sendo representados por elas, Elias Júnior, Leidiane e Elis Onai. É uma honra muito grande. Quero agradecer também a minha irmã, que está no Brasil, que não pôde estar aqui, que sempre torceu por mim. Valor, honra, sempre. Muito obrigado. Parabéns, Elias, pela sua simplicidade e suas conquistas. Grande Elias, da Hora, mais um premiado. Nós vamos para o quinto agora. Antes eu quero anunciar a presença do escritor Neves de Lima, autor do livro Perdidos Dentro de Casa, para que ele possa vir para homenagear-nos o próximo premiado. Mais um homem de grande valor que você vai acompanhar aqui na tela. Vamos lá. Vamos receber Joy Souza, Real Estate Broker. Uma pessoa simpática, simples, muito querida por todos. Uma pessoa que eu conheço já há um tempo também, que eu tenho o prazer de, nas ondas do rádio, estar sempre em contato com ele. Ele é um ouvinte assíduo da rádio e é um homenageado, um homem de grande valor. Por favor, fique à vontade agora para trazer um anúncio, Neles. Joy Souza, o mineiro. Joe Souza desembarcou no Aeroporto Internacional de Miami no dia 18 de dezembro de 1988 e não levou muito tempo para ter certeza de que esse país era o lugar onde gostaria de viver o resto de sua vida. Foi identificação imediata. O ano de 2010 foi decisivo na história de Joe Souza, pois foi quando ele começou com sucesso sua nova carreira profissional, a corretagem de imóveis, atividade na qual está envolvido até o presente. Com quase duas décadas no mercado, ele se destaca como um dos profissionais brasileiros na área de corretagem mais conhecidos e respeitados pela comunidade brasileira. Percepção, transparência e assertividade são algumas das qualidades de Joe Souza, um homem de grande valor. Parabéns ao Joe, venha para cá para receber a sua homenagem. Joe Souza, mais um homenageado de hoje, o quinto.
Muito bem, agora para a foto ali do Bill Paparazzi. Vamos aplaudir mais uma vez o Joey. Recebendo o prêmio Homem de Grande Valor. Joey, a palavra é sua, fique à vontade, meu caro. Parabéns, viu? Merecedor. Good evening for you all. Eu quero, em primeiro lugar, cumprimentar a todos vocês presentes nessa noite. Quero agradecer a BLM, a BLM Press, a pessoa do Edvaldo e toda a sua equipe, por essa grande iniciativa. Parabéns para você, Edvaldo, e essa grande iniciativa. Quero agradecer também a minha esposa, juntamente, que é a grande razão por eu estar aqui, por ser a pessoa que sou. Muito obrigado, minha esposa, que também esse ano completa comigo 29 anos de casado. Realmente é uma dádiva de Deus para a minha vida. Quero agradecer por ter sido escolhido como um homem de grande valor. Quero, muito agradecido eu estou por esta escolha. Para mim, entre as qualidades de um homem de grande valor estão amar a Deus acima de todas as coisas. Essa creio ser uma grande e uma das maiores qualidades. Outra qualidade seria amar a família e ser fiel a ela. Essa também é uma grande qualidade de um homem de grande valor. Outra qualidade seria ter amigos e poder desfrutar de tempos virtuosos com eles. Eu acho que quem tem amigo sabe disso e sabe o valor disso. E como brasileiro, morando aqui nos Estados Unidos e trabalhando com corretor e consultor de imóveis, eu tenho o prazer de poder ajudar muitas pessoas a realizar os seus sonhos e de ser dono de sua casa própria. Este é um trabalho que desenvolvo já há alguns anos e tenho muito prazer e muita satisfação em fazer isso. Isso é uma grande dádiva de Deus para comigo poder servir nessa capacidade. E quero também, mais uma vez, agradecer à equipe VLM e muito obrigado. Muito bem, parabéns, Joey, o nosso quinto premiado. A noite de homenagens continua. Vamos anunciar a escritora Ângela Dondoni, autora do livro Lídia, uma mulher moderna na antiguidade. Ela vai entregar o prêmio ao próximo homenageado. E eu gostaria de chamar a atenção de todos para a tela, para que a gente possa receber o sexto homenageado dessa noite. Leonardo Rezende nasceu em Minas Gerais e veio com a família para os Estados Unidos quando tinha 11 anos. A jornada em direção à realização do curso de bacharel em contabilidade foi facilitada pelo seu ótimo desempenho escolar, um valor fortemente cultivado por sua família. Leonardo foi adiante nos estudos, concluindo também o MBA, Master of Business Administration, com foco em contabilidade. Ele atingiu seu objetivo de capacitação primordial na carreira, conquistando a mais respeitada certificação no ramo contábil nos Estados Unidos, CPA. Planejamento eficiente, determinação e disciplina são algumas das principais características de Leonardo Rezende, um homem de grande valor. Leonardo Rezende, venha para cá. A Contact CPA, homenageado de hoje, homem de grande valor. Parabéns para você, Leonardo. Tão novo, com tantas iniciativas e já com grande valor destacado, ele é mais um homenageado de hoje. Leonardo Rezende, parabéns mais uma vez, posando para as fotos oficiais. Mais uma vez, palmas para o Leonardo, fique à vontade. A palavra é sua. É um prazer estar aqui com vocês hoje, fico muito honrado. Gostaria também de agradecer aos meus pais pela presença, quem me trouxe a esse país abençoado há 20 anos atrás. Estou muito feliz mesmo com a premiação de hoje. I would also like to thank the law enforcement here present. I had the blessing to come to this country at the age of 10, go to school here in Broward County,
So I'm very thankful for your presence here today. It means a lot to me and to everybody here, to the whole community. Muito obrigado a todos pela presença, estou muito honrado mesmo e boa noite a todos. Muito bem, Leonardo Rezende, o sexto premiado. Vamos ao sétimo e antes de anunciarmos através do vídeo, eu gostaria de chamar a escritora privada e autora do livro Só Depende de Você. Ela vai estar aqui para poder... Exato, é bilíngue. Diante do seu poderio, Bri, fique à vontade e pode anunciar o nosso sétimo premiado. A palavra é sua, querida. Boa noite, é um prazer estar aqui. Thanks for having me. Eu vou falar sobre o Lúcio Santana, paranaense. Ele chegou aos Estados Unidos em 1998 e em 2016, após ter trabalhado por alguns anos no ramo imobiliário financeiro, montou sua primeira empresa, a Royal Mortgage. Em 2017, Lúcio convidou alguns amigos, com a participação deles, escreveu o livro Como Comprar a Casa dos Seus Sonhos. O livro contém informações essenciais para o comprador entender com melhor facilidade o processo de financiamento e compra de um imóvel nos Estados Unidos. Como comprar a casa dos seus sonhos. Lúcio Santana é um dos empresários brasileiros de maior destaque aqui na Flórida. Em 2019, ele abriu sua primeira filial da Royal Mortgage em Massachusetts e outra em Michigan. Honestidade, transparência e competência são algumas das qualidades de Lúcio Santana, um homem de grande valor. Pena que ele não está aqui no momento. Vamos, de qualquer maneira, aplaudir Lúcio Santana, cruzando fronteiras através da comunidade, foi mais um premiado nesta noite. O Edivaldo vai entregar ao Lúcio e ao pessoal que o representa a homenagem. Dando sequência, nós mais uma vez, a Bena Tavares, para que esteja aqui falando mais um pouco do oitavo premiado da noite. O carioca Márcio Rangel, depois de morar alguns anos no Espírito Santo, deixou a empresa na qual trabalhava e fundou uma consultoria em informática, sua área de formação. Márcio Rangel foi convidado para participar como consultor do Desafio Empreendedor em 2015. Em 2018, o Master Coach profissional e pessoal veio com a sua família para os Estados Unidos. E em fevereiro de 2019, Márcio Rangel iniciou a primeira turma de Desafio Empreendedor com um grupo de empresários de Orlando, na Flórida. Um grande sucesso de público e crítica. O projeto já beneficiou dezenas de empresários em menos de 2 anos e está sendo expandido para todo o território americano. Iniciativa, empreendedorismo e motivação são algumas das características de Márcio Rangel, um homem de grande valor. Chegou a vez do Márcio Rangel receber o seu prêmio, os cumprimentos do xerife Gregory Tony e de todos presentes nesta noite. Márcio, nosso Master Coach, coach empresarial, é um homem de grande valor. O Márcio, posando para as fotos oficiais, o oitavo premiado desta noite, que faz nesse momento o seu agradecimento. Para darmos sequência, fique à vontade, Márcio, a palavra é sua. Parabéns, querido, pelo prêmio. Boa noite, pessoal. Eu queria fazer um agradecimento aqui, primeiro a Deus, a minha família, minha esposa e filha, que são os meus motivos de inspiração para poder migrar de um país e vir aqui querer conquistar o sonho americano. E também queria agradecer a participação de todos vocês aqui, os meus convidados que começaram como empresários, hoje são grandes amigos.
Eu queria parabenizar, não só agradecer, parabenizar também a VLN, toda a equipe que está proporcionando para a gente esse evento. Está sendo pioneiro, fantástico, e eu espero que seja o primeiro de muitos. Que tenham muitos, muitos homens de grande valor e também mulheres de grande valor. Por que não, né? Fazer também mulheres de grande valor para que a gente possa reconhecer a todos, tá? Então, muito obrigado a todos, que Deus te abençoe. Parabéns, muito bem ao nosso Master Coach Márcio Rangel. Vamos na sequência à escritora Tatiana Gonçalves. O curitibano Marco Dombrowski era proprietário de 3 restaurantes em Curitiba, mas procurando um pouco mais de tranquilidade e segurança, veio com sua família para os Estados Unidos. Em 2006, ele abriu o Picanha Brasil, que se tornou referência de boa comida. Em 2017, Marco inaugurou o De Pizza, um local aconchegante que, com seu famoso rodízio de massas e festejadas comidas de boteco, que com gosto de terra natal tem trazido brasileiros de várias regiões, para degustar esses saborosos e matar a saudade da tão família culinária brasileira. Marco, em breve, inaugurará seu 3º restaurante, com maior capacidade para atender eventos e festas. Honestidade, paciência e muito trabalho são algumas das características de Marco, um homem de grande valor. Marco Dombrowski, venha para cá receber o seu prêmio muito merecido. Olha, eu sou muito fã do Marco, da sua esposa Ivanete, do trabalho que eles realizam de pizza, picanha, pontos diferentes, né, e que recebem a comunidade com uma prestação de serviço incrível. São pessoas admiráveis. E o Marco, este homem de grande valor, a sua família, seu empreendedorismo, é mais um homenageado com totais méritos. Parabéns, a comunidade lhe agradece. Sou seu fã. Parabéns, Marco. Bom, eu gostaria de agradecer Valdo e a Cris pelo convite e parabenizar também pela iniciativa. Com tudo isso que está acontecendo, a iniciativa de vocês é de grande valor, com certeza. Eu gostaria muito de agradecer a Deus por permitir me dar forças para trabalhar, para fazer as coisas movimentarem. E dizem que por detrás de um grande homem sempre existe uma grande mulher, mas eu vou dizer o contrário. Um pouco diferente. Ao lado de um grande homem tem sempre uma grande mulher. E nós somos casados há 33 anos, como somos em casa e no trabalho. Há 33 anos nós trabalhamos juntos, né? Então eu gostaria de agradecer aos meus filhos também. Vocês cresceram junto no negócio. Por isso vocês são bem sucedidos também no negócio de vocês, porque vocês cresceram com grande valor. Gostaria de agradecer aos meus amigos, aos familiares, que sempre me deram apoio. Então, isso é muito importante. Vim para esse país, como falaram, por segurança, que eu quis dar mais segurança para a minha família. That's why I want to say thank you for Sharif. I come from this country because I want my family more safe and works. And I want to say thank you to Uncle Sam, because I'm here and working hard. Thank you so much. Muito bem. O Marco Dombrowski, eu noto que muitos, né, sempre homenageando suas esposas, que têm suas importâncias, sem dúvida alguma, nessa trajetória. Vamos chamar agora a Caterine Portilha mais uma vez, para que esteja aqui para homenagear o próximo premiado, décimo desta noite. O carioca Michael Christian Rosinski chegou nos Estados Unidos em 2007 e no ano de 2008, Michael inaugurou seu primeiro investimento em Wynwood, o Chris Wood Flex. Christian Rosinski também foi o pioneiro no Airbnb em Miami. Em 2012, publicou seu primeiro livro bilíngue, português e inglês, The Invisible Army, que está em negociações para se transformar em um filme.
Atualmente, Michael está se dedicando ao seu mais novo projeto, o Prince Hotel, que será o primeiro ao VIP Floors do mundo. Michael, para sua excelência profissional, faz parte do seleto grupo de brasileiros que já figurou em diversas mídias americanas, inclusive em matéria especial na Forbes em 2021. Visão empresarial, criatividade e ética são algumas das qualidades de Michael Christian Toski, um homem de grande valor. Michael Krzyzantowski, venha para cá, meu querido, parabéns. Olha, super merecida essa homenagem, você tem um grande valor. É difícil a pronúncia do nome, mas é tão grande o teu talento que supera a dificuldade da pronúncia. É um grande investidor, um visionário que representa muito bem a nossa comunidade. Sem dúvida, o Michael Krzyzantowski tem o seu grande valor. Mais uma vez, salva de palmas para o Michael, que agora vai fazer o seu agradecimento. Michael, parabéns, querido. Merecidíssimo. Obrigado, Bart. Para chegar aqui, a gente não chega sozinho num lugar desse. Tem muita gente por trás. E a gente deve sempre agradecer essas pessoas. Agradeço ao Edivaldo, a Cristiane, tremenda dupla que fizeram esse evento maravilhoso acontecer. Agradeço aos meus pais por hoje estar aqui, pela educação que eles me deram. Agradeço aos meus filhos que estão aqui vendo, e é uma honra eu poder ter meus filhos aqui assistindo. Toda essa batalha que a gente tem, desde que a gente bota o pé nesse país até receber uma honra dessa, muita coisa acontece. Né? Muita coisa aconteceu com todos nós e acontece com todos vocês. And thank you for sharing to take care of our community so well. O que eu devo falar aqui, e eu vejo que tem vários jovens, é que vocês devem persistir sempre com a melhor educação possível, sempre com honra, porque o que vocês vão levar para o resto da vida de vocês é o seu nome, sua assinatura. E isso não tem nada que possa fazer com que seja abalado, viu? Muito obrigado a todos vocês nessa noite maravilhosa. E espero que esse evento sempre se repita com grandes homens de valor de nossa comunidade. Obrigado. Tá aí, Michael Krzyzantowski, que mais um homenageado, décimo. Vamos dar sequência, eu quero chamar a José Zapparoli para que possa receber o nosso 11º homem de grande valor. Dando sequência a essa noite especial, você vai acompanhar na tela o nosso próximo homenageado. Paulo Vitor Lopes. Paulo Vitor nasceu em Goiás e veio com a família para os Estados Unidos com apenas 13 anos. Muito criativo, ele sempre estava dando um jeito de criar um novo modo de ganhar dinheiro, pois enxergava o empreendedorismo como um modelo a ser seguido. No ano de 2017, entrou oficialmente na Masterpool, a empresa da família, e tirou todas as licenças necessárias para limpeza, manutenção e reforma de piscinas. Paulo Vitor nunca deixou de entregar o que foi contratado, e essa responsabilidade colocou a Masterpool em outro nível no mercado crescente de piscinas. Persistência, criatividade, coragem e força de vontade são algumas das qualidades de Paulo Vitor, um homem de grande valor. Paulo Vitor Neves, homem de grande valor. Parabéns, mais um homenageado. E com perdão do trocadilho, nadando de braçada, né, no seu ramo aí. Sem dúvida alguma, um homem de destaque, de muito valor. Posando para as fotos oficiais, o nosso 11º homenageado, Paulo Vitor Neves. Mais uma vez as palmas para o Paulo.
que faz o seu agradecimento. Parabéns, Paulo, pelo seu empreendedorismo merecido. Bom, primeiramente queria agradecer a Deus por essa oportunidade, aos meus pais, principalmente ao meu pai e minha mãe, que fizeram isso possível. Meu pai é um exemplo de homem em casa, que às vezes eu acordo e ele já foi trabalhar, às vezes eu vou dormir e ainda está trabalhando. Então vem esse work ethic aí do meu pai. I'd like to also thank you guys for hosting us in this amazing country, the Sheriff, for making it so safe for us. E uma coisa que eu gostaria de falar é que todos nós, empresários, empreendedores, somos trabalhadores e homens de honra, temos uma grande responsabilidade com a sociedade para eles olharem o nosso trabalho e se inspirarem. Tanto os adolescentes como as crianças têm que ver que não é fácil, mas que eles têm a oportunidade de fazer. E principalmente num país tão maravilhoso como esse, que quando nós todos estamos no Brasil, almejamos vir, agora que estamos aqui fazendo a diferença, temos que persistir e ser homens de honra, com caráter e sempre honrando a palavra. Obrigado. É isso. Muito bem. Paulo Vitor Neves, mais um homenageado. Deixa eu anunciar mais uma vez aqui o escritor Nélis de Lima, por favor, Nélis, para que a gente possa premiar mais uma pessoa de grande valor, mais um homem de grande valor. Nós estamos já no 12º premiado. Está terminando, mas as emoções continuam. Por favor, Nélis. Ok. Renato Isaías. Renato Isaías veio visitar a mãe aqui nos Estados Unidos antes de seguir para a Austrália, mas nunca continuou a viagem. Ficou aqui e começou sua história de sucesso. Depois de 20 anos trabalhando na área de construção civil, em 2014, Renato Isaías recebeu um convite para participar de novos negócios na área financeira, que era novo, totalmente desconhecida para ele. Depois de aceitar o convite, fez os cursos e os treinamentos necessários para conseguir a licença e atuar legalmente na área financeira. Renato realiza um maravilhoso trabalho social, provendo educação financeira para as pessoas através de sua empresa True Financial Freedom. Competência, responsabilidade e dedicação são algumas das qualidades de Renato Isaías, um homem de grande valor. Renato, venha para cá receber a sua homenagem, Financial Planner. Renato Isaías, mais um homenageado nesta noite, parabéns. Receba das mãos do Edivaldo esta placa, merecida por você, conquistada. Seu agradecimento. Mais uma vez, vamos aplaudir o Renato Isaías, mais um homenageado nesta noite. Parabéns, Renato. Felicidade, curta bastante esse prêmio. Good evening, everyone. First of all, I want to thank God for being here tonight. And second, I want to thank my family, my wife Tatiana, and my daughter Hayani, my daughter Raissa, and my son Ryan, which he's not here. You wouldn't notice if he was here. He's 8 years old, and he's pretty clever. He's all over the place. I want to thank the sheriff. I want to thank for your work, for everything that you have been done for us here in this country, and for our safety. And I'm very thankful for being here tonight, just because we are here. You are here tonight, and we know what happened last year, and we have to be thankful that we are here. And I want to talk about a statistic of the number one reason that I do what I do for our community. The statistic says that the number one reason for divorces, for separations, families, children, husband and wife, is the lack of communication of money, the problem of dealing with money. And the job that I do with organizing families and companies on their financial, it's amazing, and I have been helping hundreds of people and families. And not only not to get
divorce, but also to become financially freedom. I want to thank every one of you. I want to thank my partners over there, Beretta, he's been with me as well. And I want to thank every one of you. Thank you again. Muito bem, está aí mais um premiado, Renato Isaías. Nós estamos partindo para o penúltimo homenageado de hoje. Deixa eu chamar a Ângela Dondoni mais uma vez para poder representar a premiação do 13º premiado desta noite. Homens de grande valor. Você vai acompanhar na tela o próximo premiado enquanto a Ângela traz a descrição do nosso próximo premiado. Ney Oliveira nasceu em Goiânia, Goiás, e veio para os Estados Unidos em 1998. Em 2004, fundou a empresa Total Brick Pavers, especializada em calçamento. Ronen foi eleito pelo voto popular, através do site do Itamaraty, como um dos representantes brasileiros no exterior. Durante esse período, Ronen se filiou ao Partido Republicano Americano e concorreu à eleição para representante estadual pelo Distrito 45. Mesmo não conseguindo ser eleito, por sua influência junto aos eleitores, foi convidado para ser conselheiro do xerife de condado. Atualmente, a empresa está em um excelente momento e continua líder no mercado local por sua competência e responsabilidade. Persistência, seriedade e motivação são algumas características de Rony Oliveira, um homem de grande valor. Vamos aplaudir a Rony Oliveira, que vai receber o seu prêmio a partir de agora. Venha para cá, Rony, por favor, para que você receba o prêmio pelo seu valor, um empresário que dedica também a questões políticas o seu conhecimento. É muito importante ter um representante político na Flórida para que possa levantar a nossa bandeira junto à América, né, a bandeira da nossa comunidade. Parabéns ao Rony Oliveira, mais um homem de grande valor. Mais palmas para o Rony. Ele que fará o seu agradecimento agora. Parabéns, Rony Oliveira. É de suma importância o seu trabalho para nós, da comunidade. Nós agradecemos. Sou um pouquinho mais alto, deixa eu colocar do meu apoio. Gostaria de agradecer a presença de todos. Sheriff, Undersheriff and staff. Thank you for helping the American dream be real. Uma das maiores conquistas que eu tive foi sentada naquela mesa ali, ó, se chama Mayra. É uma mulher guerreira, de fé, filhos bonitos, essa é uma grande conquista. Um dia eu pensei que o sonho americano era dinheiro. E quando eu alcancei o auge do sucesso financeiro, depois que eu fiz teologia junto com o pastor Pedro Corrá, que está ali, hoje sou ministro do Evangelho, meus filhos estão servindo ao Senhor, e o sonho americano não é dinheiro. O sonho americano é você poder retornar para aquele que um dia abriu os braços para você. Que você possa entender que sem Deus, o homem, ele é só metade. Obrigado por todos. Que isso sirva para engrandecer o nome de Deus. Obrigado. Muito bom, é isso mesmo. Rony Oliveira, o penúltimo homenageado, mais uma vez a Bri vai vir para cá para fechar essa noite de gala, uma noite de homenagem, uma noite especial. Enquanto o xerife Gregory Tony também está saudando os premiados, a Bri agora vai trazer o 14º e último homenageado homem de grande valor. Eu vou falar com o Walter Souza. Walter Souza nasceu no Mato Grosso,
e em 2004 veio para os Estados Unidos. Depois de um ano em Connecticut, ele veio para a Flórida e em 2015 abriu a própria empresa na área gastronômica. Ele possui certificação em uma grande variedade de métodos e processos de acabamento de bolos, tortas e doces, sendo qualificado em técnicas ainda desconhecidas do grande público. Atualmente, Walter Souza ministra cursos onde ensina técnicas inovadoras de decoração de bolos diferenciados e possui The PMI Professional Diploma, onde adquiriu o Master's Certificate. This is a big deal. Confecção, decoração e design de bolos. A Bake-A-Wish by Walter, em 6 anos, teve um crescimento estrondoso. Eles fornecem bolos, doces e salgados para eventos de todos os tipos e tamanhos, tendo conquistado o público americano, que tem se encantado com o refinamento, o sabor e o visual dos produtos. Isso não está no script, mas eu vou falar. Eu ganhei um bolo dos meus filhos da Make-A-Wish. Gente, é um sonho por dentro e por fora. Eu nunca vi coisa igual. Foi o bolo mais bonito e mais gostoso que eu provei na minha vida. Vida! Porque eu já estou bem calibradinha, já comi muito bolo. E de tudo isso, essa maravilha que é a Make-A-Wish, a Bake-A-Wish, graças à determinação e criatividade, que são algumas das características de Walter Souza. Parabéns! Walter Souza, homem de grande valor. O bolo mais gostoso do mundo. Olha só, podemos anunciar assim, Walter? Parabéns, Walter. O nosso chef designer premiado também, destaque da comunidade brasileira, com seu grande valor e os seus dotes culinários como chef designer. Parabéns, mais uma vez, salva de palmas para o Walter, o último homenageado nesta fila na ordem alfabética, mas com grande talento, sem dúvida alguma. Parabéns. Deu vontade do bolo agora. Não dá para fazer um improviso agora, não? Parabéns, viu, Walter? Boa noite a todos. Primeiramente, quero agradecer a Deus pela graça que está sobre a minha vida. Agradecer pelo talento que Ele tem me dado. Quero agradecer também a minha linda, amada e sócia Érica Soares. Quero agradecer a VLM Press e aos organizadores desse lindo evento pelo honroso convite. Quero agradecer ao meu sogro Antônio, ao meu filho Daniel. Quero agradecer também aos meus pastores e amigos e apoiadores por tudo que tem me ajudado. E a todos vocês, saúde, paz e muito sucesso. Obrigado. Parabéns, o último homenageado, homem de grande valor. E desta forma, eu quero chamar o meu querido Edivaldo para que a gente possa fazer um desfecho de uma noite que eu espero que você tenha gostado muito. Mas olha, nós estamos falando de homens que têm, sem dúvida alguma, né, grandes valores, mas nós temos que destacar agora uma mulher que trabalhou com afinco nesse evento, desde os primeiros detalhes até o último desfecho, que inclusive é ela que vai trazer agora. Deixa eu chamar aqui a querida Cristiane Rebelo, que vai, nesse momento final, falar um pouquinho mais dessa noite de muitas realizações. Ela merece salva de palmas, gente, por todo o trabalho que ela fez. Parabéns, viu, por tudo, você e o Edivaldo, e a todos, sem dúvida alguma, que compõem esse trabalho de sucesso. Boa noite.
Vênia Impressa Editora agradece a presença de todos vocês que gentilmente aceitaram o nosso convite e juntamente conosco estão homenageando esses homens de grande valor. Senhores, Abel, Antônio, Cléuson, Elias, Joe, Leonardo, Lúcio, Márcio, Maico, Marco, Paulo, Renato, Rony e Walter, agradeço a oportunidade que me concederam de contar um pouco das suas histórias. Vocês compartilharam algo muito precioso, que são as memórias, as vivências e os sonhos. As histórias que escutei me emocionaram, surpreenderam e divertiram também. E por ouvir essas histórias, afirmo que vocês são profissionais de excelência. Na última década, o conceito de excelência ganhou destaque. E a grande maioria dos estudiosos da área afirmam que ser um profissional de excelência não é ter o melhor desempenho quantitativo ou ser o número um de vendas, mas é aquele que, antes de ser um profissional de excelência, é uma pessoa de excelência. E uma pessoa de excelência acolhe e vê o outro como alguém que tem sonhos e decepções na sua história. Essa atitude nos mostra quem são os verdadeiros homens de valor. E esses homens têm sua vida e negócios pautados na ética, na justiça e na transparência. São equilibristas, se esforçam para ganhar, mas ao mesmo tempo sabem perder com humildade e dignidade. Aprenderam a superar não apenas situações externas, mas também eles entendem o valor do seu grande desafio, que é superar a si mesmo. E então poder contribuir para uma sociedade a partir do compartilhamento da sua melhor visão. Vocês são líderes pelo exemplo, e todo líder é um guardião de valores. E os valores não são negociáveis. O psiquiatra suíço Carl Jung escreveu: conheça todas as teorias, domine todas as técnicas, mas ao tocar uma alma humana, seja apenas outra alma humana. Eu desejo que o maior compromisso de vocês seja sempre com o ser humano e que continue inspirando pessoas na busca pela integridade e a honra. Agregar, somar, contribuir e impactar é a missão de vocês. Um novo mundo está diante de nós e para esse novo mundo faz-se necessário homens de grande valor. Deus abençoe vocês. Men of Great Valor is a collection of extraordinary stories from Brazilian immigrants who arrived in the United States over the past 30 years. The book tells the life trajectory of each member, highlighting their main achievements, curiosities, and experiences. The stories narrated by the participants of the first authorized biographical edition were cataloged and organized by the publishing director of VLM Press, Christian Irebolo, and the editor-in-chief, Edivaldo A. Fontes. Editorial champions with more than 25 unpublished books published in America in little more than 3 years of activities, including 4 winners of the Brazilian Literature Award in the United States. All members of this edition have been honored with the VLM Press Professional Excellence Award Men of Great Valor. It is an innovative award that seeks to recognize Brazilians' moral and ethical values who stand out as examples of a lifetime of achievements in the professional field. Reading this book is recommended to all Brazilian immigrants who reside in the United States, Europe, or any other country. An essential work for those who want to achieve their dreams with ethics, morals, and honor.
Atenção, escritor! Chegou a sua chance de publicar o seu sonho. A VL Empress, primeira editora brasileira nos Estados Unidos, oferece a você a oportunidade de produzir o seu livro em português, espanhol e inglês. Nossa meta é publicar sua obra no preço acessível com a melhor qualidade e transformar o seu sonho em um grande sucesso. Fale conosco. 561-221-5922. VL Empress. Muito mais que uma editora, o portal de acesso à realização do seu sonho.